Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Hoje em toda a Igreja Universal celebramos a Virgem Maria Rainha, Rainha do mundo, Rainha de todos nós. Com toda alegria, então, começamos esta celebração em sua honra, em seu honor, pedindo, antes de tudo, perdão por nossos pecados. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor nosso Deus, que nos destes a mãe do vosso Filho como nossa mãe e rainha, fazei que, protegidos pela sua intercessão, alcancemos no céu a glória prometida aos vossos filhos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro de Isaías. O povo que andava nas trevas viu uma grande luz. Para aqueles que habitavam nas sombras da morte, uma luz começou a brilhar. Multiplicastes a sua alegria, aumentaste o seu contentamento. Rejubilam na vossa presença como os que se alegram no tempo da colheita, como exaltam os que repartem os despojos.
Vós quebrastes, como no dia de Madiã, o jugo que pesava sobre o povo, o madeiro que ele tinha sobre os ombros e o bastão do opressor. Todo o calçado ruidoso da guerra e toda a veste manchada de sangue serão lançados ao fogo e tornar-se-ão pasto de chamas. Porque um menino nasceu para nós, um filho nos foi dado. Tem o poder sobre os ombros, será chamado Conselheiro Admirável, Deus Forte, Pai Eterno, Príncipe da Paz. O seu poder será engrandecido numa paz sem fim, sobre o trono de David e sobre o seu reino, para o estabelecer e consolidar por meio do direito e da justiça, agora e para sempre. Assim fará o Senhor do Universo. Palavra do Senhor. Seja o nome do Senhor, agora e para sempre. Bendito seja o vosso nome, Senhor nosso Deus. Desde o nascer seja louvado o nome do Senhor. O Senhor domina sobre todos os povos. A sua glória está acima dos céus. Bendito seja o vosso compara ao Senhor nosso Deus, que tem o seu trono nas alturas e se inclina ao lado alto a olhar o céu e a terra. Do pó o indigente e tira o pobre da miséria para o fazer sentar com os grandes do seu povo. Bendito seja o nome, Senhor.
O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. O Senhor esteja convosco. Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galileia chamada Nazaré, a uma virgem desposada com um homem chamado José, que era descendente de Davi. O nome da Virgem era Maria. Tendo entrado onde ela estava, disse o anjo: Ave, cheia de graça, o Senhor está contigo. Ela ficou perturbada com estas palavras e pensava que saudação seria aquela. Disse-lhe o anjo: Não temas, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Conceberás e darás à luz um filho, a quem porás o nome de Jesus. Ele será grande e chamar-se-á Filho do Altíssimo. E o Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai Davi. Reinará eternamente sobre a casa de Jacó, e o seu reinado não terá fim. Maria disse ao anjo: Como será isto, se eu não conheço o homem? O anjo respondeu-lhe: O Espírito Santo virá sobre ti, e a força do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Por isso, o santo que vai nascer será chamado Filho de Deus. E a tua parente Isabel concebeu também um filho na sua velhice, e este é o sexto mês daquela a quem chamavam estéril, porque a Deus nada é impossível. Maria disse então: Eis a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Palavra da salvação. Caros peregrinos, irmãs, irmãos, em Jesus Cristo, hoje com alegria celebramos Maria, nossa Mãe, Nossa Senhora, como Rainha, como primeira em toda a geração humana. Porque ela disse poucas palavras. No Evangelho temos poucas palavras ditas por ela, mas muito importantes. Como escutamos agora há pouco, ela disse: Eis a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Eu sou, podemos dizer, disse Maria, eu sou a toda tua disposição, Senhor. Eu quero e cumpro toda a tua vontade. E a pessoa humana, podemos dizer que, bem, temos Rei, Jesus Cristo, mas Jesus Cristo é Deus e homem. Maria é só pessoa humana, escolhida por Deus, primeira de toda a humanidade, mas pessoa humana
que acreditamos concebida sem pecado, foi levada ao céu e coroada, como decimos em quinto mistério glorioso, coroada como rainha do céu e da terra. Em ladainha a Nossa Senhora, temos algumas invocações de Maria Rainha. Primeiro, Rainha dos Anjos. Anjo é sinônimo do bem. Podemos dizer Maria, Rainha do bem. Tudo bom, tudo bonito, tudo que tem valor positivo é marcado com o seu nome. Maria, Rainha do bem. Maria, Rainha dos patriarcas. Patriarcas, os primeiros de acreditar e de divulgar a fé. Podemos dizer Rainha dos patriarcas antigos, mas Rainha também daqueles que regem, que governam a Igreja, a comunidade dos fiéis hoje. O Papa, os bispos, todos aqueles que têm muito a dizer enquanto os caminhos que tomamos nós rumo à salvação. Rainha Maria, Rainha dos profetas. Profetas são aqueles que se pronunciam, que falam em nome de Deus. Exatamente, Rainha daqueles que evangelizam, Rainha daqueles que falam em nome de Deus, Rainha de muitos aqui presentes que têm coragem de dizer, de falar sobre a realidade de Deus, sobre sua vontade, sobre sua presença no meio de nós, no meio do mundo. Maria, diz a ladainha, Rainha dos apóstolos, dos evangelizadores, daqueles que dizem que Deus veio para este mundo para nos salvar, acreditemos nele e vamos viver. Rainha dos mártires, daqueles que com extrema coragem entregam sua vida, entregaram e continuam entregando a sua vida por Jesus Cristo. Li ontem em alguma revista que 300 milhões de cristãos estão sofrendo vários tipos de pressão, de violência, que a Igreja cristã, que é cristianismo, religião cristã, é mais perseguida no mundo. Maria, Rainha daqueles que morrem por Deus, que morrem pela verdade. Maria, Rainha de todos os santos, dos confessores e de todos os santos, de toda a multidão daqueles que, seguindo o seu exemplo, conseguiram ser elevados junto a Deus nos céus. Entre eles são seguramente nossos pais, nossos avós, todos aqueles que venceram, que se comportaram, se podemos dizer assim, na vida, para tanto, tanto para ser levados à glória junto com ela. E nós estamos neste caminho. Maria, Maria, Rainha da Paz, ou antes disso, a ladainha, Rainha das Famílias, da família. Família como pequena igreja, onde se
realiza tudo o que se realiza na Igreja Universal. Então, a evangelização, a santificação, o caminho que leva a todos à vida eterna. E, finalmente, diz Ladainha, Rainha da Paz. Sem paz, não poderíamos cumprir a nossa missão. A paz é condição primeira da realização de nossos desejos, de nossos planos, da nossa missão aqui na Terra. Paz é harmonia conosco mesmos, com nossos irmãos, com o mundo em que vivemos, mas também Rainha da Paz nos ensina a conviver com Deus, a relacionar-nos com Deus de uma forma verdadeiramente íntima, muito próxima, muito cheia de amizade. Em todas as nações, em muitos países do mundo, a maioria, principalmente daqueles que são cristãos, as imagens de Maria se coroam, põem coroa, declarando-a Nossa Senhora, Senhora de todos nós, Nossa Mãe e Nossa Rainha. E assim que seja. Irmãs e irmãos, por intercessão da Virgem cheia de graça, que Deus Pai Todo-Poderoso quis que fosse mãe do seu Filho, digamos, interceda por nós a Virgem cheia de graça. Para que os cristãos sejam só coração e uma só alma e perseverem em oração com Maria, Mãe de Jesus, oremos, irmãos. Para que as mães fomentem nos seus lares o amor, a santidade da família de Nazaré, oremos, irmãos. Para que Deus robusteça a esperança dos que sofrem, como a Virgem Maria, junto à cruz, oremos, irmãos. Para que todos aqueles que estão em perigo sintam a proteção da Mãe da Misericórdia, oremos, irmãos. Para que todos os discípulos de Cristo se alegrem por ter Maria como mãe, oremos, irmãos. Para que os nossos defuntos possam contemplar aquela que Deus coroou como rainha, oremos, irmãos. Concedei, Senhor, ao vosso povo, por intercessão da Virgem Santa Maria, Mãe da Misericórdia e Rainha dos Céus, e o mais belo futuro da árvore da cruz, as graças que vos pede com humildade. Por Cristo, nosso Senhor. Amém. Thank you.
Bendito sejais, Senhor Deus do universo, pelo pão que recebemos de vossa bondade, fruto da terra e do trabalho do homem, que hoje vos apresentamos e para não se vai tornar pão da vida. Bendito sejais, Senhor Deus do universo, pelo vinho que recebemos de vossa bondade, fruto da videira e do trabalho do homem, que hoje vos apresentamos e para não se vai tornar vinho da salvação. Coração humilhado e contrito, sejamos recebidos por vós, Senhor. Assim, o nosso sacrifício seja agradável aos vossos olhos. Lavai-me, Senhor, da minha iniquidade e purificai-me. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Ao celebrarmos a memória da Virgem Santa Maria, nós vos oferecemos, Senhor, os nossos dons e vos pedimos que venha em nosso auxílio o vosso Filho feito homem, que a vós se ofereceu na cruz como oblação imaculada. Ele que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever dar-vos graças. É nossa salvação glorificar-vos. Nós vos louvamos e bendizemos por Jesus Cristo, vosso Filho, na festa, na memória da Virgem Santa Maria. Humilde serva, acolheu a vossa palavra e guardou-a no seu coração. Admiravelmente unida ao mistério da redenção, perseverou como os apóstolos em oração, esperando a vinda do Espírito Santo. Agora resplandece no caminho da nossa vida como sinal de consolação e de firme esperança. Por isso, como os anjos e santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, santo, santo. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão, dando graças, partiu-o e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança,
que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dá-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Rainha, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. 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 Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus como Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor do Cristo. Saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo,
Felizes os convidados. Pão que comemos e o vinho que bebemos.
no seio da Virgem feito carne. Este pão que comemos é tua carne para a vida eterna. O pão que comemos e o vinho que bebemos é Jesus, Filho de Deus, nascido na Virgem Maria. Senhor, que nos alimentéis com este sacramento celeste ao venerarmos a memória da Virgem Santa Maria, concedei-nos a graça de tomar parte no banquete do Reino dos Céus. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Passo agora a benção dos objetos religiosos, ao inaubles de religious objects. Agora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho. Ele que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Sois a Mãe do Senhor, mensageira da paz, sois Raiz.
mais amado.